Olá, investor, muito bom dia. Seja bem-vindo ao Morning Call Informando em TV, sua primeira informação do dia. Hoje, segunda-feira, dia 31 de agosto de 2015. Meu nome é Rafael Figueiredo, eu sou analista da Clia Corretora e estou aqui para comentar o panorama dos mercados para essa manhã. Vamos começar falando pelos mercados na Ásia e Oceania, que já estão, fecharam, melhor dizendo, né, a, a sua, a, as suas sessões, né, o, o pregão, os pregões em queda. É, aliás, queda essa repercutindo também pelo mundo inteiro, tem bastante coisa para a gente falar. As ações globais em geral recuam com a combinação de receios de possível alto de juros do Fed né? é, e, e também a desaceleração do mercado chinês. Mais de 5 trilhões de dólares foram eliminados do mercado acionário global em agosto, né? com esse receio da desvalorização do yuan na China, levando receios é, também com a desaceleração do país, que aparentemente tudo leva a crer que seja pior do que o previsto. Tá? Vamos é, identificar aqui o comportamento das bolsas. Nikkei fechou em queda de 1,28%, a bolsa em Hong Kong, Hong Kong com uma leve alta de 0,27%, e a bolsa em Xangai, o principal índice na China, em queda de 0,8%, novamente o noticiário primeiro. É o, os investidores preocupados que o Banco Central pouco faz ou não está fazendo nada para intervir no mercado e também a questão da desaceleração no mercado, é, é, da des, desaceleração na China, na economia chinesa, que pode acabar levando a uma desaceleração nos mercados globais, na economia no, como um todo e isso está causando a preocupação. Preocupação essa que já vem de quatro semanas atrás e para hoje, último dia do mês, tudo leva a crer que a gente deve acompanhar esse, esse sentimento de baixa pelo menos é, para a abertura, tá? Por falar em queda petróleo, que opera em queda agora de 1.79%, cotado a 44,41, e os, o futuro americano, o S&P 500, né? Aquele o índice, o maior benchmark, o índice mais acompanhado do mundo, opera agora em queda de 0,80% para esse horário, com o índice futuro, com esse tipo de queda. Já dá para perceber que o humor no mercado para esse início de semana não está legal, ou seja, ainda há essa preocupação. assim Não há uma grande novidade, mas há uma preocupação ainda com a desaceleração da economia chinesa e a possibilidade de alto de juros do, do Fed por parte do, do Banco Central Americano. Tudo isso, a combinação dessas duas questões, estão levando à preocupação maior com é, as economias como um todo e, e aí os mercados começam. Estão respondendo no preço. Bom, é, vamos para o um noticiário, para, para a nossa agenda. Né? Hoje, toda segunda-feira, tem aquela pesquisa Focus. Né? O que é a pesquisa Focus? É aquela pesquisa que o Banco Central faz consulta com todos os principais aí, agentes, economistas da, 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 da economia real, né? é, para poder para fazer uma consulta. O que eles estão achando é, sobre o mercado e quais são as suas previsões. Para 2015 o IPCA reduziu um pouquinho, tá? É, agora para 2016, é, inflação, a inflação e PIB, a inflação continua se, se elevando e, e PIB é, é, continua também é, aumentando a desaceleração, né? Um ponto negativo. Eu não me recordo agora os números de cabeça, mas esse seria o um, um, um grande destaque. Câmbio se manteve é, estável e selic tanto para 2014 quanto para 2016 também se manteve destaque, destaque por conta, na minha opinião, da, do IPCA, que foi, é, diminuiu um pouquinho para 2015, é, já mostrando que os agentes estão sentindo que a inflação deve começar a, a desacelerar, a diminuir a força a partir do próximo mês. Vamos ver como é que, por exemplo, agora, mês de setembro, como, isso, como, como, como vai ser esse primeiro resultado, o IPCA que nós temos para divulgar, é, se eu não me engano, é na semana que vem. Tem indicador também é, relevante nos Estados Unidos, tem o indicador ISM, às 10 horas da manhã. Às 15 para as 11, temos o, o índice de purchasing, né? que é o índice do, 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 da, da, de Chicago, que, que é 15 para as 11 da manhã, um índice bastante relevante. E é, tem o, a, o saldo de balança comercial semanal do mercado brasileiro, às 3 horas da tarde, o tradicional, que a gente sempre acompanha. Bom, hoje outro indicador importante também é na China. Tá? Eu acho que, ao meu ver, a queda que está acontecendo hoje é muito por conta de que o Banco Central Chinês não fez nada nesse final de semana é, para conter a desaceleração. E também tem indicador de atividade econômica, que é o chamado PMI, na China. Tá? É, que sai às... É, deixa eu ver aqui. Ó, o primeiro indicador sai 10 horas da manhã, das horas da noite, e depois é 15 para as 11 da noite. São os dois indicadores de PMI, lembrando que a expectativa está abaixo de 50. E todo o número abaixo de 50 do, do PMI indica recessão. Então isso para mim é relevante, é um ponto que se vier em linha já é ruim. Né? O ideal seria um indicador melhor do que o esperado, né? para poder afastar um pouco esse perigo de desaceleração, de contaminação com as economias globais e por aí vai. Então o PMI, na minha visão, é um indicador aí, é bastante relevante. Bom... Para o mercado brasileiro, como sempre, todo final de semana tem uma denúncia, tem, é uma capa de revista que fala alguma coisa. O, la, o campo político está longe de, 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 de diminuir o estresse, pelo contrário, eu acho que tem muito mais coisa ainda para acontecer. Enquanto não tem novidade no mercado, mas é no, no, no lado político, essa novidade continua aumentando a cada, cada dia que passa. Tá okay? Pessimismo fiscal voltou a. A, a, a circular pelo governo, uma vez que eles tentavam, tentaram emplacar a, CPM, a CPMF e o governo desistiu disso, porque sabia que isso, isso não ia passar no Congresso, e aí volta de novo. Quer dizer, é aquela sensação de se ficar, se ficar o bicho come, se correu o bicho pega. Porque, enfim, todo mundo sabe que para poder melhorar o lado fiscal tem que reduzir gastos né? e não aumentar impostos né? e não onerar ainda mais. A atividade econômica, o trabalhador que já está ali sufocado. É, e aí, quer dizer, é mais uma batalha que o Levi está perdendo. Né? É porque ele, mesmo que ele tá ali. E, e outra coisa, saiu ontem, né? saiu na Bloomberg ontem: o governo prevê um déficit fiscal um déficit fiscal para 2016. Quer dizer, isso impõe novamente um risco ainda elevado de a gente perder a nota de grau de investimento, se isso de fato acontecer. Então, está aí outra grande. É, preocupação, tá? Então o Levi mais uma vez perde a batalha por corte, ele vem pedindo isso, ele vai perdendo a batalha, então é um clima aí que está realmente é, do, do lado político, longe de ser resolvido e óbvio que isso dificulta a gente na hora de colocar isso no preço a, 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 o que, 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 que podemos fazer, tá ok? É, bom, os futuros lá fora já falei, e dólar, né? Se valoriza ante a maioria das principais moedas, tá ok? O dólar é, tem sido a moeda de fuga aí, e nesse momento de aversão ao risco no mercado global, o dólar tem sido aí a, a, a rota de fuga dos investidores. e Acredito que não deva ser diferente por aqui no mercado brasileiro, embora o Banco Central é, anuncie leilão de linha é, e anúncio das rolagens do swap após o dólar voltar para a região dos 3,60 na sexta-feira. ok Bom, vamos dar uma olhadinha aqui no gráfico do índice Bovespa. E entender qual é o processo dele aqui no curtinho? Repara, ontem a gente, na sexta-feira, tivemos a primeira queda depois desses três dias expressivos aqui. O mercado cravou certinho a região de resistência, antes, antes de suporte né, aqui né, nessas proximidades. Né? E aí o que a gente tem para hoje? Bom, a princípio, uma abertura negativa, acompanhando as economias globais. Se perder é, esse 860, que é a mínima de sexta-feira, nós deveremos ter... De, de, deveremos continuar com essa tendência de baixa, procurando aqui o, o 45,500 com o primeiro alvo, depois 44,330, é, tendo aí alguns erros pelo caminho, mas o fato é que a tendência de baixa se instaura é, ontem no estudo de domingo, que a gente faz todo domingo aqui no meu próprio canal do YouTube, né, a gente falou, olha, é impossível a gente detectar um quadro de reversão de tendência nesse momento, e as últimas altas foram altas apenas para... É, foram altas apenas para fazer repique, aliviar os indicadores na venda. Mas tem vários papéis que já deixaram sinais de fundo, como por exemplo o Vale ON, Vale PN, que vai ser uma recomendação de venda para hoje, para mim, eu vou vender Vale ON, N, tá? com a perda aqui dessa mínima em função desse candle de topo. Outro, outro candle, outra configuração interessante é a BR própria, que está com uma figura triangular descendente, muito bem armada no gráfico diário. É outro papel que muito provavelmente eu deu. Já estou vendido pela CLIA, mas vou continuar recomendando venda, especialmente se perder o 10,25 aqui, com o alvo aqui embaixo nesse último fundo. Tá ok? Então, vou aproveitar e falar do ITS Bovation no gráfico semanal, que, enfim, confirmou esse suporte aqui, conteve o processo de queda, nem que seja por um curto espaço-tempo, de mas o quadro ainda de Repique é muito forte. É, ou melhor, a tendência de baixo é muito forte e o mercado, portanto, deve continuar. Ceder aqui procurando o 844, 750. Então, minha gente, a realidade é que tipo, o mercado segue pesado ainda. Muitos papéis subiram em regiões de resistência, deixaram padrões de topo ali. A relação risco-retorno, ou seja, daquilo que você tem para ganhar versus o que você tem para perder de, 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 é, de stop, né? ela voltou a ficar boa por conta do repique. Então, para seguir com a tendência de baixa, a gente deve provavelmente buscar novas vendas com a perda das da mínima de sexta-feira, pelo menos é isso que eu vejo aí no curto prazo, tá OK? Então a gente, é, eu, é isso que eu vou, eu, eu, é isso que tinha, é isso que eu tinha para falar para vocês. Hoje desejo a vocês uma excelente semana, com bons negócios e a gente se vê amanhã aqui nesse mesmo canal às 85. Grande abraço e até lá. Valeu, galera.